met you, the world had just spit me out. On my way to the bottom, sure I'd never be found. Then you saw me for me, made me believe in myself. On the day that I met you, it all turned around. You said, close your eyes, don't look down. Fall into me, and I'll catch you, darling. We'll dance in the street like nobody's watching. It's just you and me, and the song I'll repeat in my head, playing over and over. I'm drunk on your voice, high on the moment. I thought for you twice. If that's what you wanted, I'd give you my life from now till forever. I'm falling in love with you over and over again. Bom, aqui nesse momento tão lindo, você é tão maravilhosa. Meu coração acelera de tanta emoção e ansiedade. E olha que eu não sou ansioso. Bom, vamos lá. Eu nunca imaginei encontrar alguém como você. Nunca pensei nesse momento como o momento mais lindo da vida. E você sabe disso. Mas depois que eu te conheci, percebi que meu coração não te queria só por um tempo. E sim para toda a vida. Você soma, você me inspira e você me ensina. Tira minha paciência às vezes e olha que isso é bem difícil, hein? Só queria te agradecer por acreditar em mim e me amar com os meus defeitos. Por compartilhar sua vida comigo. E eu te prometo ser fiel, cuidador, te honrar, te amar, te respeitar e te fazer feliz. Mesmo que os dias ruins também virão. Que Jesus continue sendo o primeiro em nossa vida, porque só assim chegamos até aqui. Como diz Provérbios 19, 14, um homem pode herdar dos seus pais casa e dinheiro, mas somente o Senhor pode conceder uma esposa sábia. E quem encontra uma mulher virtuosa, sábia, encontrou um tesouro, do qual o valor ultrapassa os dos mais finas joias. Encontrei você, encontrei meu tesouro. Eu te amo, minha princesa. Until I had met you, there's no sun in my sky. No mirrors for monsters, no love in sight. Down those stairs, and I knew my heart was in mine. On the day that I met you, my whole world came alive. You said, close your eyes, I got you now. To me,
And I'll catch you, darling, let's dance in the streets. Like nobody's watching, it's just you and me. And the song I'm repeating in our heads. I'm falling in love with you over and over. Falling to me. And I'll catch you, darling, let's dance in the streets. Like nobody's watching, it's just you and me. And the song. Todas as pessoas trazem em si marcas das escolhas que fazem. E hoje, a marca que fica em nós é o matrimônio. Eu não acredito em alma gêmea. Não acho que exista alguém que tenha nascido especificamente para nós. Mas acredito em escolhas. E você foi uma das minhas melhores escolhas. Para você e todos que entenderem bem o que eu estou falando, eu vou explicar do seu jeitinho. Você trabalha com ar-condicionado e você sabe que para um ar-condicionado funcionar bem por muito tempo, não pode haver vazamento de gás no sistema. Para detectar esse vazamento, você precisa submeter esse sistema a uma determinada pressão, certo? Eu aprendi com você. Depois de muitos dias trabalhando até tarde com você. Pois bem, no nosso relacionamento também foi assim. Fomos submetidos a diversas pressões, vales, provas, e eu acredito mesmo que era Deus detectando algum vazamento para nos moldar, nos melhorar e nos fazer funcionar bem, para que pudéssemos chegar onde estamos hoje, realizando o nosso sonho. Você é o sonho mais real que Deus me fez viver. O homem leal, companheiro, meu melhor amigo, confidente, parceiro de oração. O homem que eu descrevia para Deus quando eu era adolescente. E ele me mandou com muito mais qualidades do que eu pedi, viu? Eu nunca conheci alguém como você. Com seu caráter, sua doçura. Você é tão parecido com Jesus, William, que em alguns momentos eu fico te observando e pensando, Deus, obrigada por ter me permitido encontrar em alguém muito mais do que eu pedi. Eu prometo te amar, te respeitar, cuidar de você e da nossa família futura. Te fazer feliz e ser sua melhor amiga. Eu vivo hoje um sonho e eu vou continuar vivendo, porque uma vida inteira é pouco pra amar você. Sua eterna namorada, Larissa. I just wanna be alive.
I wake up every day and put on my clothes. Open the 401k, might fill up the hole in my soul. But I'm high now, ooh. Yeah, I'm high now, ooh. I'm scared to check the date, I'm scared of the dark. You can't escape it, no matter how fast the car. When you're high now, ooh. Sobra sede pra te ver.